quando você vai parar pra entender? Eu posso ser bem mais que um PA, um app, seu fechamento, e não ser tratado somente como um aplicativo. Tipo, ai fuder, ai fuder. Ela não quer rosa nem versos, ela quer sarra e pouca conversa. Do amor só quero eros. Tipo, ai fuder. Canal Funk!